Bom dia, meus amigos do YouTube. Aqui é o Vieira. Eu tô com essa fera aqui da nossa cidade de Itaí, professor José Leite. Professor, seja bem-vindo ao canal, que vai contar um pouquinho da sua história para nós. É um prazer, né? Muito grande estar aqui. A gente, quando vê ex-alunos, né, fazendo um trabalho de talento, criatividade, a gente fica muito feliz. E o Will é uma dessas surpresas agradáveis, né, que nós tivemos aí. E é um menino que vai surpreender muita gente ainda. Um prazer estar aqui. Obrigado, professor. Professor José Leite, contar um pouquinho da sua história para nós. Aonde o senhor nasceu? Eu sou avarense, nasci em Avaré, né? Há um bom tempo, né? Melhor nem citar o tempo, né? Eu só vai descobrir que eu estou bem de idade. Mas sou avarense, a família do lado da minha mãe, né? Fundadora de Avaré. Mas hoje eu me sinto itaiense, né? Pelo tempo que eu estou aqui, me sinto itaiense. Legal. E em Avaré, aonde o senhor estudou lá em Avaré? Em Avaré eu estudei em várias escolas, né? Porque eu comecei, na verdade, estudando no sítio, né? Então eu estudava no sítio, era aquele tempo escola de sítio, fiz primeira série e segundo ano, na verdade, né? Primário, no sítio, e depois eu comecei a estudar na cidade, né? Aí fui para a cidade, mas na verdade não era bem ir para a cidade, né? Eu morava no sítio e ia estudar na cidade, é diferente. Legal. E professor, conta agora para o senhor também. Daí, da onde que surgiu a vontade de o senhor querer ser professor? Conta para nós aí. Ah, surgiu da facilidade com algumas matérias, né? Querendo ou não, eu ia muito bem, eu sempre fui bem em história e geografia, né? E os professores, querendo ou não, eles têm influência na vida da gente. Então eles acabavam falando assim, ah, por que você não faz, né, geografia ou história? Você é uma... assim, tem facilidade, né? E se comunica bem, eles gostavam de fazer algum tipo de atividade, eu sempre estava disposto a participar, né? Sempre ali dentro do possível. E eles incentivaram, falaram, não, vá fazer geografia ou história, né? E aí acabou que eu fazendo geografia, né? Legal. Vou mandar um abraço aos outros professores meus que deram aula para mim. Ah, é verdade, oh, com certeza, né? Professor Neuzeli, espera, eu também já convidei ela também participar do canal. Neuzeli, também. Neuzeli, verdade. Professora Márcia. E a professora Leni. É verdade, são nossos amigos aí de área, né? E o pessoal, assim, são grandes amigos e pessoas que estão faz parte da nossa vida, da nossa história. Eu quero dar uma adiantada aqui também. Quero desejar um feliz dia do professor, que eu acho que vai ser o mês que vem, agora dia 15, sim, né? Sim. Então vai ser o dia da apresentação nossa. E, inclusive, a gente, no caso, nós temos a Leni, né? No caso, nós fizemos uma participação, depois eu falo sobre isso, né? Nós temos alguma coisa em comum com a Leni, além de ser amiga de área, né? Como professora, também fizemos teatro juntos. Então, né? E o marido, o esposo dela, é primo do meu pai. Nossa, tá tudo em família. Tudo em família, verdade. Um abração pra ele também, seu Toninho. E, então, daí, tipo, agora o senhor já tocou no assunto, o senhor fez uma apresentação lá em Avaré, foi na faculdade de vocês, né? Foi em Avaré, na semana de geografia. Nós fizemos uma apresentação e aí tiveram duas professoras que participaram, né, no caso, atuando, que foi a Ângela, né, e a Leni Paranhos. Inclusive a Leni, ela foi a minha parceira, né, eu fiz o papel do CC e ela foi a minha parceira. E aí teve mais gente de Itaí também, né? A Vandenilza, um abraço pra Vandenilza, né? Que foi quem escreveu a peça, um texto muito bem elaborado e que facilitou o nosso trabalho, né? A Vandenilza é incrível. E o professor Marquinhos também estava lá na época e apresentou também algumas partes dele lá. Muito bom. Um abração pra ele também. Marquinhos, né? A Linga, faz um pouco de tudo, né? Marquinhos é professor, é ator, ele poeta. Ele faz também tipo excursão. Sim, ele faz de tudo, faz excursão. O Marquinhos é, na verdade, tá em todas, né? Ele muito eclético. E outra também que, nossa, chega a arrepiar, quase tô me segurando aqui pra não chorar. Esse personagem que o professor falou que ele fez, eu tive o prazer e a honra de ter feito também, nossa. Eu ficava imaginando como seria o CC na voz do professor, como seria? Ah, faz bastante tempo, né? E a gente, eu tinha que fazer um sotaque mais caipira, era uma coisa ligada à reforma agrária, né? Então a gente tinha assim além da mensagem em si,
Era uma situação bem caboclo, né, assim, né? E eu fiquei muito, foi uma surpresa assim, muito agradável quando me convidaram, né, para participar do teatro. E aí foi interessante o que aconteceu. Quem seria o ator principal, ele de última hora ele desistiu. É o destino, Ele né? desistiu, porque falou assim, ó, não vou dar conta disso não. Daí, falou assim, mas quem que vai fazer então? Aí eu falei assim, ó, eu tenho todas as falas, né? Gostava disso, né? Então eu tenho as falas dele, eu sei todas. Aí, então entra você para fazer, ver o que vai dar. E daí eu entrei, né, assim, de última hora, na verdade, e acabei fazendo. Mas foi muito, muito bom, foi assim, uma surpresa assim, agradável para todos, né? Porque a maioria das pessoas assim, mas você vai falar, vou fazer isso aí. Mas eu já tinha feito teatro, né? Na verdade não foi a primeira vez. Eu fiz teatro há muito tempo lá em Avaré. Inclusive fazia parte de uma comunidade de jovens lá, participei várias, teatro no Centro Avariense, teatro na Associação Atlética, várias vezes. Eu fui o Cristo, né, da Paixão de Cristo, 3 ou 4 vezes eu fiz o Cristo. Então eu já estava acostumado, né? Estava tudo bem. E nossa, e na hora que eu fiquei sabendo, nossa, o Vanessa disse para mim, ah, o personagem que você ia fazer, o professor Zé Leite fez. Você está brincando, é. Nossa, que responsa. Não, é mais uma. E o interessante é que essa questão do teatro, como você falou, né? A gente fica muito apreensivo até que aconteça, né? Aí quando termina a apresentação, fala assim, terminou. Mas aqui essa apreensão é natural, a gente fica, e por mais que você queira relaxar e falar, não, tá tudo certo, não. Cada vez que você sobe no palco é um negócio diferente, não com tem jeito. certeza. E tipo assim, quando você estuda o personagem, por exemplo, eu mesmo tô caracterizando, tô ficando mais velho, até todo mundo fala, nossa, isso que aconteceu com você, se relaxou, não é por causa do personagem, pessoal. Então, e tipo, a gente tipo, se dedica ao personagem, né? Depois na hora você apresenta e não vai ter outra apresentação do mesmo personagem, você fica meio triste, porque, tipo Sim. assim, porque é meio quase Verdade. um filho, coisa Você, é assim, né? porque, querendo ou não, você acaba estudando muito para isso, né? Você estuda bastante, você no caso caracteriza para que isso aconteça, e depois que acontece, você fala, e agora, né? Qual vai ser o próximo passo agora? Mas o interessante é isso que você faz, sabe? De se dedicar, pensar no personagem. A gente pensa, porque todos os atores, né? Ele tem essa questão de fazer essa oficina, de ele pensar o que que ele vai fazer, como vai ser feito, porque ele quer fazer o melhor. Todo mundo, é o cantor que quer fazer melhor, o ator quer fazer melhor, é o locutor que quer fazer melhor. Quer dizer, todo mundo, quando vai se apresentar em público, ele quer dar o melhor de si. Assim como o professor também, quando ele vai dar uma aula, ele preparou aquela aula. Não é simplesmente chegar lá assim e vamos que vamos. Não é. Ele já tem na mente o que vai ser feito. Então todo mundo se prepara. E não tem jeito de você falar assim, a vida nossa, ela precisa ser assim. Precisa dessa organização. Não tem jeito. Sim, com Né? certeza. E tipo assim, daí, professor, para falar para o professor também, a gente vai dedicando, né? Tipo, cada trabalho, cada personagem vai mudando um pouco para não ficar muito igual. E outra pergunta, eu vou perguntar para o professor também. E o gostar de música, como que foi? A música vem desde criança, né? Porque meu pai gostava de cantar, sabe? Meu pai gostava muito de cantar. E eu gostava de música, mas eu não sabia o que que eu queria, assim, né? Aí com 13 anos eu comprei um violão, morava no sítio, comprei um violão. E não tinha o que fazer lá no sítio, sabe? Na época não tinha televisão, era o rádio que tinha na época, né? E eu comecei a aprendi sozinho o violão. Eu nunca fui em aula de violão, né? Então eu aprendi sozinho. E aí tem influência, né, de alguns cantores da época, porque querendo ou não, na época os cantores que estavam, né, assim, em evidência, que você vai procurando aprender as músicas deles, né? Mas a música, ela desde criancinha, na verdade, a gente gosta de música. Música não tem jeito, né? Música é uma coisa que a gente procura. Gostar, e aí você vai com o tempo mudando também, né, seus gostos, vai conhecendo coisa nova. Você sofre influência, não tem como. Aí você gosta de repente de um sertanejo, aí você escuta uma outra música ali, até internacional e tudo mais, e você vai mudando seus gostos. Mas só que eu no caso, eu gosto de música. Você fala assim, ó, a pessoa fala assim, que música você gosta? Eu falo assim, não, gente, eu gosto de música. A música pra mim tem que ser boa. Tem uma letra que É, nem se a sentido. música sendo boa, eu gosto de música. Então eu falo assim, ó, não, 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 eu gosto de todas as músicas.
Eu vou de Tonico Tinoco a. Vamos colocar aí. A Elvis Presley, por exemplo. Então eu gosto de música. Eu não existe uma música específica, eu não gosto de música. E o senhor compõe também, né? Conta um pouquinho dessa história. Ah, sim, agora a parte da composição, eu sempre gostei de escrever as minhas músicas, né? Eu sempre gostei disso. Gostei bastante. E aí, no sítio, né, eu ficava escrevendo assim, algumas coisas, depois eu tentava colocar música. E eu tenho muita coisa, né, assim, escrita e com música e tudo mais. E agora no ano passado foi que eu resolvi, falei com o Renato, né, que é um dos arranjadores. Um abraço para ele. O Renato, né, um dos maiores, assim, profissionais, né, dessa área que tá aí, tem aqui esse profissional. Aí falei com o Renato, falei, Renato, eu tenho essa música aqui. Aí mandei para ele, né, ele fez o arranjo. Mas daí eu falei assim, ó, eu quero que alguém cante essa música, né? E daí foi que eu falei com o Fábio Marques. Um abraço pra ele, que é amigo meu Fábio também. Fábio Marques é... Ator também. Né, também. Fábio Marques, ele faz também um pouco de tudo, né? Mas é um grande... Espero de ele aqui também. Um grande cantor. E aí ele deu, assim, uma vida pra minha música, né? E então, tanto o Renato quanto o Fábio Marques fizeram, assim, sabe, um trabalho fantástico, né? E o Renato continua, né, trabalhando, eu tô trabalhando algumas letras, e o Renato continua, é o meu arranjador, né? Essa é a ideia. Então, legal, professor. Eu também componho, nada profissional, mas eu componho também. É, a gente, na verdade, a gente nunca sabe, mas aí que tá, a gente nunca sabe quando vai acontecer alguma coisa, porque você fala assim, ah, eu não sou profissional, você tá compondo. Aí, de repente, porque o que faz a coisa acontecer é o público, né? Se alguém gostou, abraçou a sua ideia, é isso que vai fazer. Então, mas o que a gente não pode é, às vezes, sabe, esquecer que você escreveu alguma coisa, fez uma música e tal, você tem que fazer o quê? Você tem que pegar, sabe, e mostrar para as pessoas. Porque se você não mostra, você vai passando e, de repente, ninguém vai saber que você era, tinha, no caso, aquela condição, seja de cantor, de poeta, de roteirista, enfim... As pessoas, por isso que é interessante essa questão de você, no caso, registrar tudo isso, né? E porque isso é história viva, né? Isso é história. Isso que nós estamos fazendo agora aqui vai ficar. Isso é história. É história sua, é história minha, é história das pessoas que nós estamos comentando. Isso que é importância, é vida, né? Com certeza. E eu quero agradecer também que o professor, eu tive aula com o professor na sétima série. E vou contar um caso aqui, professor. Fica à vontade. No começo eu fiquei um pouco bravo, mas eu acho que eu tenho certeza que o professor fez a melhor intenção, que depois disso eu nunca mais fiz. Eu tava tendo prova com o professor, e tipo assim, o professor chegou e deu a prova pra nós, avaliação. E eu fui lá e fui tentar dar uma colada, sabe? O professor veio e deu lá, na época era IPSS. Deu I pra mim e falou pra mim, nossa, você tem capacidade, se você quiser estudar, você pode estudar, você tem capacidade de fazer isso sem colar. Na época fiquei meio bravo, meio chateado, mas depois eu comecei a pegar amizade com o professor, sabe? Tinha esse jogo de bola, o professor ia lá e chamava eu, né, professor? Sim. O senhor fazia a imitação lá do personagem do Tom Cavalcante também, que sim, era muito legal. É verdade. E, nossa, e quando eu falei, nossa, eu tenho que conversar com o professor. Depois que eu fiz esse personagem que o professor tinha feito também, eu falei, nossa, eu tenho que ver o professor, eu tenho que conversar com ele, ver o contato dele, eu quero fazer uma entrevista com ele, porque ele foi um professor que ajudou muito eu. Porque depois disso que aconteceu, eu nunca mais escolhi. Eu falei, não, agora eu vou me dedicar, vou... Dá força nos estudos, porque é isso, né, professor? Na verdade, todo professor, quando ele faz um comentário com um aluno, né, seja assim, é sempre construtivo. A gente quer, na verdade, que as pessoas aprendam que você é inteligente, você tem capacidade e você tem que acreditar na sua capacidade. Porque quando você está, de certa forma, está colando, você não está confiando em você mesmo, né? Porque você está inseguro. E a prova, na verdade, muitas vezes, você sabe do assunto. Né? Você sabe do assunto e você acaba, de certa forma, usando um artifício que acaba criando uma situação em que você fala assim, mas será que as notas que ele tirou anteriormente não colou também? Então é bem isso. Então aí a gente quer que a pessoa, você falou, melhorar a autoestima, né? Falar, pô, eu tenho capacidade, eu posso, eu vou conseguir, porque se os outros conseguem, eu também vou conseguir, eu tenho capacidade, né? Então é isso, mas a vida de professor é assim, a gente sempre procura colocar para os alunos, né, o que é melhor para a vida dele, porque faça
aquilo que você gosta e procure fazer da melhor maneira, porque isso faz diferença no ser humano. Gostar do que faz. Com certeza. Essa é a ideia. Com certeza, você falou tudo agora. E outra pergunta para perguntar para o senhor também. Esse personagem tem que o senhor fazer um pouquinho a voz do personagem que fazia do Tom Cavalcante lá? Ah, sim, é verdade, né? Eu fazia o do Tom Cavalcante na época e o pessoal dava muito risada, né? A gente ficava brincando, vou fazer agora aqui um pouquinho com o Will. Então, Will, numa boa cara, entendeu? Barbudão, gostei. O cara tem uma barba elegante. Vai fazer o CC de novo lá na Câmara Municipal. Convidando a galera aí, numa boa, para ir lá assistir o Will. Se inscrever no canal do Will. Mano, se inscreva no canal do Will. Curta ele. Menino é bom. É humilde, gente fina. Obrigado, professor. Nossa. Deus abençoe, nossa. Amém. Eu ouvia, quando era criança, eu falava, nossa, o professor é fera mesmo. A gente fazia, né, algumas imitações. Até. Eu lembro que às vezes eu ia falar para os alunos assim, ó, o Barney está aqui atrás da porta, né? Aí eles falavam assim, mas o Barney está atrás da porta? Eu falava, não, o Barney está aqui, eu vou chamar ele se vocês ficarem fazendo bagunça aí, né? Aí eles queriam que eu chamasse o Barney, né? Aí eu falava para ele assim, exemplo assim, né? Oi, gente, agora eu vou ensinar geografia, gente. Eu vou chamar o Fred. Fera. Era tudo brincadeira, né? Gostava de... O Barney eu tento arriscar também. O Barney, fora assim, o timbre já é o diálogo, né? Mas eu falo aquele o refrão que ele falava assim, né? Ó, Fred, cadê a viu? É isso mesmo. É bem isso mesmo. Mas é isso aí. Mas é interessante essa coisa de imitação. Você gosta de imitar, assim, fazer imitação também, né? Faço o Lula, faço o Bolsonaro, faço o Roberto Carlos. O Roberto Carlos diz assim, ó. São tantas emoções, bicho, é mais ou menos assim. Não adianta nem pensar, me esquecer. Isso é o Roberto Carlos. Sim, é o Roberto Carlos, é aquele timbre mais específico dele, né? E o Lula é assim, cara, meu companheiro e companheira. 2022, meu companheiro, tô de volta. É isso que é interessante, sabe? Essa questão de... Porque, querendo ou não, a gente quando faz um personagem... Porque, querendo ou não, é difícil fazer. Não, é difícil você conseguir, sabe, fazer de certa maneira. Por mais que você faça a imitação. Mas é difícil imitar. Tem gente que é complicado para imitar. Uhum. Eu sempre... Gostei, né, de cantar, de atuar e tudo mais, mas é difícil você fazer a parte, então, quando você tem a parte visual, né, porque é mais voz assim, é mais tranquilo, mas quando tem a parte visual também, porque querendo ou não, você vai um trabalho visual, né, você tem que, aquela questão da roupa, né? E tudo mais, isso, e aí tem a questão dos trejeitos do personagem, né, que você vai e fala assim, pô, eu vou fazer, então não é fácil, é muito complicado, eu tenho que dar parabéns para você, porque obrigado, não é fácil, muito complicado. Ele está sendo um aluno de um mestre, de aprendendo. Não, eu aprendo muito com você, porque, e outra coisa, sabe, é aquilo que eu falei, fazer aquilo que gosta, né, porque quando você faz aquilo que você gosta, você se dedica ao máximo, né, isso que é importante. Uhum. Então eu conheço, por exemplo, quando fala de pessoas que fazem o que gostam, quantos meninos que ele tá aí, que são gênios, jogam demais futebol, mas não gostam de jogar futebol. E aí acontece o quê? Acaba se perdendo no caminho, porque são muito bons. Mas daí eles não gostam muito, porque querendo ou não, e cada profissão, a profissão que você escolhe, ela acaba sendo, ela tem o seu, seu custo, né? Quer dizer, cada escolha, você está renunciando a outra coisa. Por exemplo, você escolhe ser jogador de futebol, eu tenho que entender que o meu corpo é meu instrumento de trabalho. Eu tenho que renunciar a tudo aquilo que afeta o meu corpo. Né? Então, tudo aquilo que vai afetar a minha parte física, eu tenho que renunciar. E às vezes a pessoa não quer renunciar a isso, né? Aí ele quer continuar tomando a cervejinha dele, ele quer comer um pouco além da conta, enfim. São coisas que você tem que respeitar. Disciplina. Disciplina. Acho que o ser humano, ele precisa ser disciplinado. Com certeza. A disciplina é tudo, não tem como. E aí você une disciplina, a foco, a talento e tudo mais, sucesso.
sucesso, não tem como. Com certeza. E insistência nas coisas. Insistência. Não adianta. Insistência, porque tem que ter trauma, mas tem que ter insistência também. Se você considerar, por exemplo, que alguns cantores, né, que você olhava lá no início e falava assim, ó, não sei se vai acontecer. Vamos imaginar, aqui tá aí. A Anitta já cantou em Itaí? Olha a Anitta, quem é a Anitta hoje, né? Querendo ou não, no cenário internacional, né? Nacional e internacional, ela chegou onde ela queria. Não importa que o pessoal abraçou a ideia dela e gostam dela, né? Então, por exemplo, alguém pode não gostar, mas que ela é uma artista que chegou onde ela queria, é isso aí. Então, isso é importante, sabe? Focar, tá, acreditar em você. Porque quem tem que acreditar...